Olá, tudo bem? Meu nome é João Paulo, sou professor de História e o tema da aula de hoje é o populismo de Jânio Quadros. Vou falar um pouquinho do quem é o Jânio Quadros, o que que ele fez no governo dele, como que ele chegou no poder. Essa é a ideia da aula, tá? O Jânio Quadros era um professor, tá? Foi professor de Geografia no ensino médio, ensino fundamental. Ele era um candidato do PTN, que é um partido nanico, como a gente chama na história do Brasil, e ele foi governador de São Paulo. A diferença do Jânio Quadros para os outros políticos era que o Jânio Quadros ele era um ganhador de eleições. Ele não era um cara que fazia governos, que fazia bons trabalhos. Ele ganhava eleições. Ele ganhou a eleição no governo de São Paulo, ficou pouco tempo, saiu para ser candidato à presidência, tinha sido vereador, ficou pouco tempo, já saiu para ser candidato. Então ele ganhava eleições, mas não ficava muito tempo. Bom, como que o Jânio chegou no poder? O Jânio vai se unir ao Lacerda, o Carlos Lacerda, jornalista, antigetulista, que sempre na história do Brasil foi um contestador, foi sempre a oposição. E ele tinha o apoio da UDN, a UDN que sempre tentou chegar no poder, sempre tentou, por meio do Carlos Lacerda, assim, entrar no poder, acabou apoiando o Jânio Quadros. Mas só que, como eu acabei de colocar, não havia um plano de governo. Ele não fez nada que falasse assim: bom, o Jânio tem um programa de governo, ele tem um programa de metas. A campanha do Jânio foi lutar contra a corrupção, foi lutar contra aquilo que o JK tinha deixado de ruim. Ok? Bom, ele vai criar uma política externa, mas só que de uma forma diferente. A política externa dele será de forma independente. O mundo polarizado, União Soviética de um lado, Estados Unidos do outro. E ele vai trabalhar de forma independente. Ele não vai ser nem pró-Estados Unidos, nem pró-União Soviética. Ele vai ficar sempre ali, sempre no meio. Tanto é que ele vai dar a medalha do Cruzeiro do Sul para o Che Guevara, que vai ser colocado. Todo mundo vai falar: pô, os conservadores contra, os comunistas, até os comunistas contra. Ele vai visitar Cuba, ele vai visitar os Estados Unidos. Então ele está meio que naquele contexto, ele está meio assim: o que nós vamos fazer? Ele é independente, ele nem se adequa a um e nem se adequa a outro, certo? Na sua política econômica, ele vai adotar uma política econômica até ortodoxa, como alguns falam. A inflação estava alta, o que que ele vai fazer? Vamos lá e vamos desvalorizar o câmbio, vamos uma desvalorização cambial. Isso vai conter, de certa forma, a inflação e vai começar a monetarizar o Brasil. E aí ele vai fazer um corte de gastos públicos. É isso que o Jânio vai fazer. Ele vai entrar inflação alta, ele vai desvalorizar o câmbio, vai fazer um corte nos gastos públicos, só que ao mesmo tempo isso vai fazer com que a população ganhe corpo, ganhe fôlego, os investidores olhem para isso e falem assim: nossa, o Jânio Quadros tem um plano de governo, certo? Tem uma ideia, só que isso não vai ser colocado, vai ser analisado e vai ser visto que não era assim que acontecia, e ele vai começar a trazer de novo o Brasil no cenário político, no cenário não só da sua política externa, independente, mas no cenário da política econômica. Ele começa a recuperar dinheiro para o Brasil. Então, economicamente falando, o Jânio Quadros fez uma política interessante. Política externa ficou ali no meio termo, deixou a desejar. Como ele ficou apenas 8 meses no poder, nós não temos, nós temos algumas ideias, mas nós não temos como avaliar como seria a política do Jânio Quadros. Bom, só para sintetizar, o Jânio foi um ganhador de eleição. Ele foi, todas as eleições que ele entrou, ele ganhou, tá? Ele acaba perdendo só no final para o Ademar de Barros, uma eleição, e aí ele nunca criou um plano de governo. Essa é a dificuldade do Jânio Quadros, essa foi a dificuldade que ele enfrentou no Brasil e que o Brasil enfrentou com ele quando ele renuncia, e aí nós vamos entender qual é o problema do fato dele não ter um plano de governo. Muito obrigado pela atenção.